meus companheiros, aqui para mais um vídeo. E qual é o tópico de hoje? O tópico de hoje, pá, é os nossos pneus. Algumas dúvidas que normalmente alguns companheiros têm, eu inclusive, não é? Que não tinha determinada percepção sobre os pneus para as motas, ou para os motociclos no geral. E essas considerações que eu venho trazer aqui, pá, vamos ver se eu me lembro de todas, ou se não for todas, por menos aquelas mais importantes, ou que eu possa sentir que são as mais importantes. Então, logo à partida, uma dúvida que eu inclusive tinha e fui pesquisar sobre o assunto é: quando vamos mudar os nossos pneus, se devemos mudar o conjunto, ou seja, o pneu da frente e o pneu de trás, ou, pá, porque muitas das vezes acontece, por norma, o de trás é o que tem o desgaste mais rápido e o da frente ainda tem algum piso, ainda dará para fazer mais uns quilómetros. Então, opá, na nossa, eu vou-lhe chamar ingenuidade ou não, ou na nossa, como é que eu lhe hei de chamar, na nossa vontade de poupar mais uns euros, pá, não senhora, vou tentar arranjar um pneu só para trás e vou só trocar o de trás, visto que o da frente ainda tem piso. Pá, vocês poderão fazer isso, mas não é o recomendado, digo-vos já, após algum estudo sobre a matéria e sobre os especialistas da mesma. Ou seja, tal como nos carros, vocês a trocar de pneus têm que os trocar sempre aos pares. Aos pares no sentido dos carros ser os dois da frente ou os dois de trás, e os das motas têm que ser trocados aos pares para vocês terem a segurança ideal. Porquê? Porque os pneus, quando estão a ser projetados, idealizados, ou como vocês lhe queiram chamar, são projetados ou idealizados para trabalharem em conjunto, ok? O da frente a fazer o seu trabalho na roda da frente e o pneu de trás a fazer o seu trabalho na roda de trás, para que no conjunto vos dê uma segurança superior, ok? Por isso, opá, eu também não sabia e fui pesquisar sobre o assunto, e a verdade é essa, é que vocês poderão pensar que ao trocar o de trás porque o da frente ainda tem mais piso, não. Vocês poderão fazer isso, mas estão a correr sérios riscos, vocês estão-se a colocar num sério risco de ter problemas, porque o da frente não vai ter a mesma aderência do de trás, ou seja, e o conjunto não vai estar a trabalhar, eu vou-lhe chamar, em sintonia. Assim como, por falar em sintonia, assim como muita gente poderá fazer, meter um pneu de cada nação, eu vou-lhe chamar assim, pá, também nada mais errado, ok? A meter pneu
os pneus, vocês têm que metê-los sempre o correspondente àquele modelo. Por exemplo, eu vou falar aqui nos Michelin, por exemplo, nos Road 5, ou em qualquer um, vocês têm que meter sempre o correspondente à frente e o correspondente atrás. Não podem meter atrás um Michelin, à frente um Bridgestone, com pisos diferentes. Não, como aquilo que eu expliquei anteriormente, os pneus são projetados e desenhados para trabalhar em sincronia aos pares, ok? Por isso, pá, terem muita atenção a essa situação. Depois, outras questões que eu vejo aí, muitas das vezes, é... o meu pneu, por norma, desgasta mais de um lado, ou quando vou mudar os pneus, desgasta mais de um lado, ou desgasta mais do outro... isso pode ter diversas explicações. Uma delas poderá ser a própria inclinação das estradas por onde tu andas, porque as estradas, por norma, para quem não sabe, têm uma pendente, ou por assim dizer, descaem para o lado das baletas, ok? Para quê? Para quando está a chover, o caimento das águas ser exatamente nessa pendente, ok? E por nós, tentámos corrigir essa posição, poderemos estar a dar desgaste mais a um lado do que o outro do pneu. Claro que isto não é uniforme para todos, ok? Isto é uma explicação básica do que poderá estar a acontecer. Claro que outra explicação pode ser a má montagem, poderá ser algum problema a nível de transmissão, poderá ser um problema de equilibragem ou alinhamento. Tem aqui outras nuances que poderá estar a influenciar isso, ok? Mas se nenhuma dessas estiver a influenciar, apostem para o que eu disse em primeiro. Depois, ainda relativamente aqui aos pneus, situação que muitas das vezes nós não validamos, porque por norma quem anda com os pneus no seu dia a dia certamente não chegará a este limite, que é o limite de validade dos pneus. Que, para quem não sabe, os pneus vêm inscritos a sua data de fabricação, por assim dizer, e também, para todos os efeitos, terá uma data de validade, para quem não sabe. Essa data de validade é uma data de validade teórica que os fabricantes atribuem após o fabrico do próprio pneu, ok? Imaginem que vocês têm uma moto parada há muito tempo, e esse pneu, vocês olham para ele e estará com bom piso e com bom aspecto, mas contudo não quer dizer que eles terá as mesmas propriedades de quando foi fabricado e que vos dará a mesma segurança, a mesma aderência passado aqueles anos, ok? Por isso, o fabricante, por norma, tem uma recomendação que é, ao final de 5 anos, que esses pneus, apesar de 5 anos após a data de fabrico, que possam ser verificados por alguém entendido, a ver se estão em condições de circular ou não, porque é o que eles dizem, o pneu passado esse tempo começa, ou seja, os compósitos que levam o pneu, as borrachas ou o que seja,
começam a perder as qualidades para as quais forem projetadas. E a sua eficácia começa também, por si só, também a diminuir, como é óbvio. Por isso, tenham atenção, caso comprem motas usadas, depois eu até meto aí, vou tentar arranjar aí uma fotografia, como é que vocês conseguem ver a data de fabrico do pneu que vocês têm, ok? Porque vocês conseguem verificar se o pneu já terá cumprido esses 5 anos ou não. Outros indícios que o pneu também poderá não estar em condições é se começar a apresentar determinadas fissuras ou gretas, como vocês lhe queiram chamar. Isso também é sinal que o próprio pneu já se estará a degradar e não estará na sua melhor condição. Outra das questões levantadas é como é que eu sei que o pneu ainda está em condições de rodar ou não. Ou seja, o pneu, por norma, tal como nos carros, nas próprias ranhuras do pneu, traz umas marcas. Quando chega a essa marca, quer dizer que o pneu já estará no limite do seu uso, ok? Principalmente para chuva, já não estará a 100%. Quando chega mesmo a essa marca, eu já não me arriscaria a andar com esse pneu em chuva, ok? Porque os próprios fabricantes dizem que quando chega a esse limite, já não conseguem garantir a 100% uma boa aderência em chuva, por menos, ok? Por isso, antes um bocadinho de chegar a esse, vou-lhe chamar esse taco delimitador, convém trocar o pneu. Outra situação, que isto parece-me ser do conhecimento geral, é quando vocês vão trocar de pneus, que não devem logo andar ou a grandes velocidades, ok? Todos os fabricantes recomendam entre 30 a 50 km depois de pneu colocado, fazerem uma condução moderada, ok? Sem grandes acelerações. Porquê? Porque os pneus quando estão a ser fabricados, os pneus são feitos de injeção, não é? E depois, quando é para desmoldar os pneus, os moldes levam uma resina para a melhor desmoldação dos pneus, ok? Para os pneus não ficarem agarrados aos moldes. Essa resina é o que vocês depois veem, aquela capa meia brilhante que vocês veem nos pneus novos, é exatamente essa resina que é o desmoldante do pneu, que durante os primeiros quilómetros não vos dá uma aderência apropriada. Por isso, o fabricante aconselha entre 30 a 50 quilómetros andar moderadamente até essa, que a gente costuma lhe chamar essa goma, sair no total do perfil, ou na totalidade do perfil. Outra situação é para uma durabilidade maior nos vossos pneus, o recomendado também pelos fabricantes é ver regularmente a pressão ideal para os vossos pneus e retificar essa pressão frequentemente, e depois o fabricante recomendará também de 6 em 6 meses fazer uma calibração. Outra situação que vocês têm que ter em conta, derivada daquilo que eu já falei,
que é, muitas das vezes, do pneu desgastar mais de um lado que no outro, é por vezes haver aí boa gente ter tendência a querer mudar o sentido de rotação do pneu, ok? E isso não se deve fazer, porque por norma os pneus têm uma determinada, ou são feitos para um determinado sentido de rotação, e vocês a fazer isso estão de certa forma a tirar características ao pneu, porque ele não vai ser tão eficaz, e mesmo o seu desgaste tem tudo para ser muito mais rápido, ok? Para aqueles que muitas das vezes andam aí com aquelas maroscas de o mesmo pneu andá-lo a virar, pá, não façam isso, ok? Só se estão a pôr em perigo, sem necessidade. Outra coisa muito importante é vocês escolherem o vosso pneu conforme a utilização e modelo ou tipo de moto, ok? A escolha de um pneu mediante a utilização que a gente dá poderá fazer toda a diferença, tanto na sua durabilidade como na nossa segurança. Ok, companheiros, estas foram ou são alguns dados que me parecem ser importantes aqui na situação dos pneus, porque os pneus são o nosso primeiro fator de segurança na moto, porque é o pneu que está em contacto com o chão, direto com o chão. Por si só, logo os pneus são o primeiro fator de segurança que nós temos que ter em consideração quando vamos escolher a troca dos nossos pneus, ok? Por isso, pá, a minha recomendação é que vocês não andem a tentar, muitas das vezes, poupar meia dúzia de euros e com isso depois porem a vossa segurança em perigo. Não justifica, ok? Por isso, opá, espero que tenham gostado do vídeo. Subscrevam aí o canal. Se vocês viram que este vídeo, de certa forma, vos enriqueceu ou vos trouxe algum conhecimento, opá, subscrevam, partilhem, façam like e fiquem aí para um próximo vídeo do Turtle a bordo da Suzuki V-Strom 1050 XT e showzinho!